Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Elo Nanking. Já temos um vídeo mostrando o Elo Nanking Diners Club do Bradesco. Agora chegou a vez do Elo Nanking. Leandro, vale a pena esse cartão? Diferente desses cartões aqui, o Elo Nanking Diners Club? Vou falar para vocês os benefícios desse cartão. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Kênio Borba, eu sou de Minas Gerais e hoje eu vim até aqui falar para vocês sobre o canal Cartão de Crédito Alta Renda. Através das dicas do querido amigo Leandro Vieira, eu pude conquistar diversos cartões, dentre eles estes que estão hoje na lista dos melhores cartões do Brasil. Sigam o canal, sigam as dicas do Leandro, que vocês terão bons resultados. Um forte abraço, fiquem com Deus. Para ter esse cartão, então, Elo Nanking do Bradesco, você pode pedir pelo varejo, pelo Exclusive ou pelo Prime, ou através dos consultores independentes do Bradesco. Renda mínima R$20 mil ou mais para solicitar o Elo Nanking. Anuidade desse cartão, 12 parcelas de R$80.960, então, por ano, para ter o cartão Elo Nanking. 5 adicionais, se você gasta 10 mil ou mais com este cartão, isenta a anuidade de 100% do seu cartão titular. Abaixo de 10 mil reais, né, de 5 mil até 9.999, então 50% de desconto na anuidade deste cartão. 100% também de isenção se você investir 1 milhão ou mais junto ao Bradesco. Vamos aos benefícios do cartão então? Chip de viagem 2 GB de internet, 100 minutos para ligações locais. 2 chips de viagem internacional por ano. Seguro proteção de compra também tem nesse cartão. Descontos e ofertas junto aos parceiros Elo. Acesso à sala VIP em Congonhas totalmente grátis. Acesso às salas Bradesco Lounge totalmente grátis. Acesso às salas parceiras Bradesco totalmente grátis também. Você também pode comprar passagem aérea com cartão e entrar em salas VIP Lounge aqui também com o seu cartão Elo Nanking. Seguro de viagem, seguro proteção de compra, seguro super protegido premiável Bradesco, você tem que pagar para ter esse seguro, tá? Seguro proteção de desemprego Bradesco, também você tem que comprar e pagar por esse seguro também. Você pode transferir os pontos para os parceiros junto ao programa Livelo. A pontuação desse cartão dura 24 meses, tá ok? A pontuação 2.2 gastos no Brasil. Este cartão só te dá pontos para compras, no caso, nacional e no exterior, 2.2, diferente do Elo Nanking Diners Club, que pontua também no exterior mais pontos, tá ok? A diferença do Elo Nanking Diners Club para o Elo Nanking, que a validade dos pontos dele é de 24 meses. Em contrapartida, o Elo Nanking Diners Club, os pontos nunca expiram. A diferença é que esse cartão está mais voltado para benefício em sala VIP também. A pontuação 2.2 se equipara geralmente aos demais cartões que tem no mercado hoje. O superior a ele seria melhor, então, o Elo Nanking Diners Club, que daria 10 acessos grátis às salas VIP Lounge Key, que esse não te dá. Esse dá acesso usando o cartão em compras com passagem, acesso grátis aos Lounge Bradesco e parceiros Bradesco também, além da sala VIP Elo em Congonhas ilimitado. Portanto, aí para vocês, o cartão Elo Nanking do Bradesco, em alguns momentos, ele já está sendo descontinuado pelo Bradesco. No site do Bradesco, você enxerga ele como descontinuado. No entanto, os consultores e até em agência, alguns clientes do canal, vêm recebendo ele ainda, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje para todos os nossos amigos inscritos no canal, aos nossos parceiros, membros do canal, iniciante, pleno, amo Alta Renda, sou o Black Card Luxo, um grande abraço para todos vocês. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo, fiquem com Deus.